fogueira como, rapaz? Você tá ficando maluco? Não, rapaz, eu tenho uma maneira fácil de fazer uma fogueira de São João, quer ver? Eu quero ver como é que você faz a fogueira. Eu vou buscar. Oxe, o que é isso? Isso, rapaz, isso aí é uma coisa importante. Me ajude aqui, me ajude aqui. Isso aqui é bombril. Eu vou fazer uma fogueira. Eu vou fazer uma fogueira. Isso não vai dar certo. Vou pegar o fósforo. Fósforo. Eu peguei o fósforo. Eu vou fazer uma fogueira. Fazer uma fogueira. Olha o São João. Sai daí, rapaz, você é louco. Tá queimando tudo. A fogueira de São João. Você é maluco, rapaz. É o balão de São